galera. Hoje é mais um vídeo de Brawl Stars. Aproveita que você está assistindo esse vídeo e se inscreva no canal. Abaixa o like. Droga. Tô quase, mas é muito difícil de jogar esse jogo. Se você quiser jogar esse jogo, é só acessar lá no Play Store. Brawl Stars. É muito legal esse jogo. Droga! Essa vez eu não sei, bora ver. Lê. Isso, eu sou craque. Level 2. Tá, dinheiro. Boa. Agora sim. Agora ela tá bem boa. Tá, bora lá. Bora com tudo. Aqui é o brother. A internet tá muito ruim. Culpa da internet. É, caraca. Boa, internet. Vai, aguenta aí.